do DF Alerta está na primeira delegacia de polícia para acompanhar mais uma prisão realizada pelos policiais do GTOP 24 do 4º Batalhão do Guará. Dessa vez, o indivíduo estava dando rolê pela cidade com um carro que ele tinha roubado um dia antes. Os detalhes de mais essa ocorrência você acompanha agora. Eu vi atrás de um carro vindo na minha direção com a arma apontado pra mim, falando que ia me matar se eu me movesse. Os policiais militares de GTOP 24 patrulhavam as ruas lá do Guará quando observaram um veículo, um Toyota Etios, e o condutor em atitude suspeita ao ver a viatura, claro. O cara ficou nervoso, mas mesmo assim continuou o rolê. Os policiais abordaram. No volante estava um Matheus, de 19 anos. Ao consultar a placa do carro, constou que o veículo havia sido roubado na tarde de sexta-feira na 411, aqui na Asa Sul. Os policiais imediatamente perguntaram para o Matheus de onde ele tinha tirado o carro. A desculpa, claro, comprou na Feira do Rolo da Ceilândia. Bom, ele está tentando sair do 157, do roubo, e entrar na receptação. No primeiro momento ele falou que comprou o carro na Feira do Rolo em Ceilândia por R$500, porque a receptação é um crime menos grave, tem uma pena mais branda, então ele está tentando jogar isso aí para entrar na receptação. Mas aqui já tem até filmagem dele praticando o roubo do veículo e a vítima também reconheceu, então ele vai entrar aí num 57. Ele pegou a chave da minha mão o tempo inteiro apontando a arma, falando que ia me matar se eu me mexesse, se eu gritasse. E foi quando ele saiu com o carro e eu fiquei em choque, porque foi uma coisa muito rápida. Ele me encostou na parede, mandou encostar na parede do quarto da minha filha, que é onde minha filha dorme, né? Então, assim, foi uma coisa, assim, apavorante. Não tem segurança nenhuma. Matheus Felipe Rodrigues, de 19 anos, depois de fugir com o carro, ele foi para o Guará, onde estava dando rolê. O problema do Matheus é que ele já tem várias passagens pela polícia, inclusive quando menor. Segundo ele mesmo, contou aos policiais, estava há 15 dias no sistema socioeducativo, mas acabou fugindo por conta de brigas internas. E agora está sendo preso mais uma vez, só que com 19 anos. A reincidência é muito grande, né? Acabou de sair e já está aprontando de novo. É um absurdo, é desesperador. Você não tem segurança de ir para casa. Né? Agora mesmo eu fico pensando, eu vou pra casa, ele vai sair, será que ele vai na minha casa? Sendo que ele viu onde eu saí, sabe? Então assim, é desesperador mesmo, eu tô muito preocupada. Graças à ação rápida da polícia, o veículo foi recuperado sem dano nenhum. Agora o indivíduo, o Matheus, de 19 anos, está preso, mas corre um sério risco dele ser liberado. Isso porque há várias questões envolvendo a situação do flagrante. O delegado pode, inclusive, entender que mesmo ele tendo passagens quando menor, é a primeira passagem dele. Não é a primeira vez no mundo do crime e ele pode ser posto em liberdade. A família se sente segura com a ação da polícia, mas por conta das leis, um indivíduo de alta periculosidade pode ser posto novamente nas ruas para cometer um outro crime. DF Alerta, a verdade na lata. DF Alerta. Oferecimento Terra Cap. Seus investimentos em terreno seguro.